Salve, salve, salve. Vamos dar play aqui então. Lúcio, né? Como é que eu procuro partida aqui? Meu Deus do céu. Ah, vocês têm que selecionar as paradas aí. Fala aí. Ô, meu. Fala aí. Fala, meu consagrado. O Wesley, ela não vai... Ah, nem sei, mano. Online ali, Vou convidar ela, então. Não tem como convidar ela. E parar quem que é o de Van puxar. Jaime? Van Jaime. Quem que é o bruxo, hein? É o Maicon. Seu primo? É. Por que que ela não entra, meu? Olha, aceita aí. Aceita lá. Gente. Dead vai jogar?